E eu tenho um alerta para proprietários de veículos aqui no estado. O Detran informa que quem não atender ao recall dos fabricantes não poderá realizar o licenciamento desses veículos. Atenção, hein? Leandro Santiago explica tudo. Veja. Peças de veículos podem dar problemas o tempo todo. Pode ser um problema crônico daquele veículo. E aí você vai ter que ir numa montadora, numa loja, trocar um freio, trocar um airbag, pode ser qualquer peça. Isso se chama recall. Normalmente, ele é gratuito. E a pessoa deve fazer, não só por questão de segurança, mas também por questão de licenciamento. Se o seu carro precisa de um recall e você não fez, pode ser que você não consiga fazer o licenciamento do veículo. O Renan Lima, do Detran, nos dá mais detalhes. O veículo ele pode ter um bloqueio no sistema Renavan que impede o licenciamento, mas o risco principal e mais importante é o risco relativo à segurança das pessoas, tanto aquelas que estão dentro do veículo, quanto as que estão fora dele. A gente está falando de problemas que podem ser muito sérios e aumentar muito o potencial de sinistros, lesões e mortes. Então, problemas, por exemplo, no sistema de airbag, que não infla corretamente, não protegendo o ocupante, ou que infla numa velocidade muito alta, podendo levar, inclusive, peças metálicas ao choque dos ocupantes do veículo. Problema no sistema de freio, sistema de direção, de suspensão, que pode levar à perda de dirigibilidade do veículo. Então, são problemas muito sérios e as pessoas têm que ficar muito atentas a atender um chamado de recall. Eles acontecem com frequência? Sim, acontece com frequência. Todos os anos a gente tem chamamentos de diversos, não só de veículos, inclusive. Mas todos os anos a gente tem chamamentos para recall, as pessoas precisam ficar muito atentas. Se a pessoa não sabe do recall, o Detran está sabendo, a Senatran está sabendo o tempo todo, então não adianta tentar driblar que não vai conseguir fazer o licenciamento, né? Isso mesmo, mas esse problema requer uma ação proativa das pessoas. Então, você que está assistindo, dá uma entrada, né, no site da fabricante do teu veículo, da montadora, com a marca, o modelo, o número do chassi que você consegue acessar no documento do veículo. Né? Você pode consultar se o seu veículo foi chamado para recall e é importante você atender esse chamado quanto antes. Não representa riscos, não representa custos, perdão, né, para a pessoa e pode salvar a vida delas. Então é importante você estar atento ou ao site da montadora do seu carro ou então no site da Senatran, aí você vai na parte onde fala de veículos, tem uma frase perguntando, seu carro precisa de um recall? Você vai lá, clica, tem em mãos a placa e também o número do chassi, que lá você vai verificar se seu carro está precisando de algum recall.